Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais vídeo, guys! Estou hoje mais um dia no CSGO.net. Pessoal, hoje eu estou aqui no vídeo diferente, não um vídeo de abertura, avisar vocês. Pessoal, estamos chegando em dezembro. Para quem lembra, ano passado, final do ano aí, eu, para ajudar vocês, fiz um sorteio ali de 31 facas aqui no canal, deu 32 mil reais em sorteio. Muitos inscritos ganharam, beleza? O problema é que a gente não teve um feedback muito bom no sorteio aí, cara, e não foi muito legal, então. É, eu preferi esse ano fazer diferente cara vão eu vou fazer novamente aí vão ser ao todo quase 20 mil reais em brindes beleza só que a gente vai separar em dois meses aí e esses brindes aí é, vão ser conforme depósito tá então não vai ser não vai ser sorteio e vai ser para quem depositar então tipo preferi fazer assim porque tem muita gente que deposita e assim a gente tá ajuda quem ajuda a gente que o pessoal que deposita aí teve muita gente que Literalmente aí, é, só apareceu pra ganhar a faca ali, tá ligado? Tipo, e isso daí deixou até um pessoal aí que era... acompanhava direto chateado, mas é aquilo. Esse... É, da próximo sorteio que vai ter aí, vai ser só para quem usa o código. É, dessa forma é melhor. Cara, seguinte, temos aí no 9 frame ativo, beleza? no frame ativo, tô renovando o estoque aí, cara. Essa semana eu vou estar tá renovando o estoque, tirando aí é, skins pra. Fechou ontem o. O formulário, a pessoa que mais depositou ficou com 1.450 dólares. O segundo foi o Cauê com 1.150. O terceiro foi o. Acho que foi o zoi com 950, eu tenho que confirmar. Mas teve bastante depósito grande aí. E é, os brindes especiais vão começar a ser tirados aí essa semana, beleza? Até final do mês ali. É, pessoal, lembrando uma coisa pra vocês, tá? Muita gente acompanha aí, o pessoal comenta até. É, eu normalmente entrego o brins bem rápido. Tipo, você, às vezes você usa ali dois, três dias você já recebe, às vezes no mesmo dia você recebe. Mas é quando dá para adiantar. Lembrando que o formulário, desde três, quatro meses atrás, ele é mensal. Então, se você fez o formulário dia 20, provavelmente você vai ter até dia próximo 20 do próximo mês ou na data de, de restock re para receber. Nem sempre você vai receber em uma semana, duas semanas. Tem gente que recebe rápido e às vezes um da duas semanas não recebeu ainda e já começa a cobrar. Não, cara, o brinde é mensal. O brinde é por código. O, o, funciona como? Tem um código, quando esse código Quando virar o próximo código, eu começo a entregar, beleza? Vai ser assim agora porque. Tem, tá tendo muito fake, muita gente tentando passar fake, cara, caso de reembolso, muita coisa aí. E a gente precisa ter a certeza que o cara realmente utilizou o código ali pra gente poder dar o brinde. Porque senão é prejuízo muito grande, entendeu? É. Então é o seguinte: o, esse, agora é final do ano, vai ser totalmente diferente. Os brindes vão ser divididos em dois códigos, 9Frend e 10Frend. 9Frend está ativo é, já a partir de agora, desde o dia 1 já tá valendo. E o 10Frend 10 vai ser ativo a partir do dia 1 até dia 31 de dezembro. Cara, todo mundo que postar no 9Frend e no 10Frend vai estar tá participando do novo formulário aí, beleza? Tirando claro quem já postou já, já fez, tá no antigo, é, nesse novo aqui. É, praticamente, cara, os brindes estão bem melhorados, tá? Tem brinde especial de 5 a 9 dólares. 15 reais de pix. Tem, as skins você deposita 1 a 2 dólares. Você recebe 8, beleza? Lembrando que, claro, você não vai depositar um milhão de vezes. Tem limite, tá? É, Alpifobos. Tem Ateris. Tem, cara, brindes em gift card, tá? Se você depositar aqui várias vezes. Aqui tem brinde em gift card. Tem brinde em... Se você quiser trocar. Se você não gostar das skins que estão aqui. Ah, eu depositei 20 dólares. Eu quero outra skin do mesmo valor. Posso trocar? Pode. Entra em contato no Discord aí pra gente estar tá trocando. É, quero Pix. Pix, lembrando que é 60, 70% do valor da skin, até 50% dependendo da skin, tá? Do brinde for. Então entra em contato de Discord, que a gente adianta o seu em Pix, que é mais rápido até. Os Pix normalmente começam, eles vão ser liberados mais ou menos no mesmo dia da entrega. Porém, pode ser que libera um pouco antes de a 10%, depende de quando o meu pagamento cair. Então, mas se você quiser usar o Pix para adiantar seu brinde, ele sim é mais rápido para receber via Pix, certo? É deixa eu analisar aqui agora cara tá tem aqui também é... deposite 15 vezes receba um dólar gift card deposite 20 vezes gift card gift card gift card é... tem os brindes especiais para quem deposita aí acima de 500 600 700 800 dólar eu melhorei o de 400 dólares de 100 490 50 é... e cara o de 800 dólares Pra quem depositar mais de 800 dólares esse mês aí vai ter uns brindes super especiais, beleza? Vai, vai somar os brindes, normalmente não soma, mas esse mês os brindes maiores eu vou deixar somar os brindes para quem deposita acima de 800 dólares. Então a pessoa pode ganhar até 3 mil reais aí de brinde somado, beleza? Via Pix, tá? Ou pode ser via skin também, a pessoa que escolhe, tudo bem? A skin vai um pouquinho mais cara a skin pra compensar o valor basicamente isso cara então avisando vocês estou começando o restock essa semana aí para estar tá enviando lembrando pessoal brindes são mensais é... normalmente os brindes especiais demoram um pouquinho mais um mês e dez ali que eu preciso esperar o site verificar o site me confirmar que o pessoal depositou e a gente poder tá tirando ali Que são brinde brindes mais caros, os brindes normais normalmente É entregue em uma, duas semanas, só que as entregas São mensais, essas entregas Desses brindes especiais aqui Começa 20 de dezembro, beleza? É, vai ser diferente porque Eu vou fazer todas essas entregas em live Em live, por ser entregas maiores Ser brindes dobrados, a gente vai verificar Em live, sendo, pra verificar Se não tem fake, pra verificar tudo certinho Então, quem for fazer o formulário faz certinho Pra quem não tiver no Discord, entra no Discord Que ajuda também, você tá no Lá dá para ter a segurança, a gente peço a print lá, peço o vídeo desprezar para acelerar seu brinde, beleza? Realmente tá tendo muita tentativa de fake, pessoal, vocês não tem ideia. Tem cara estornando, cara, eu tomei um prejuízo de 2.500 reais porque o cara eu dei brinde pro cara e o cara estornou o pagamento, entendeu? E claro que isso daí é crime, o cara vai se ferrar, mas tipo assim, é... ele já tinha pegado as skins, já tinha pegado o brinde, tá ligado? Então não tinha muito o que fazer. Mas é aquilo, cara. Tem que tomar cuidado aí. Não dá muito o que fazer. Então a gente tá mudando o sistema aí. É, o certo seria colocar. O certo seria colocar dois meses pra entrega. Mas a gente. Eu vou deixar um mês aí. Um mês sempre. Só que é aquilo. Com agora também tem questão, pessoal. Tem limite de, de estoque, tá? Sem é, disponíveis, 70, 60, 40. Cara, todo youtuber aí coloca limite de brindes. A diferença que é. Eu comecei a colocar agora. Só que se você. Você ficar. De fora, se você é, utilizar, utilizar o, o código e ficar fora, aí, vamos dizer, tinha 20 brindes no estoque de 90 dólares, você foi fora do 20, você não perde seu brinde. Ah, o que acontece é que você vai pro próximo estoque que vai ser daqui uns 7 a 10 dias do estoque atual, então você não perde, tá? Diferente de outros, de outros brindes, aí, você não perde, você só vai ter que aguardar um pouquinho mais por conta do estoque. tá? Eu não posso chegar e comprar 10, 20 mil reais de skin de uma vez, tem que comprar aos poucos. Certo? Em conforme vai confirmando. Depois o dinheiro vai vindo eu vou liberando. Basicamente isso, pessoal. Esse novo sistema vai ser utilizado em, dois em 2023 aí no canal. É, vão ter mais... Começar a sair vídeos mais diferentes aí. Não vai ser só focado em CS Mas a gente vai continuar com os brindes normais aí. Beleza? Então é isso, pessoal. Basicamente é isso. Brindes especiais aí de Natal vai Vou preparando o sorteio de Natal. Vai ter sorteio de Natal para vocês, tá? Vai ter sim alguma coisa. Não vai ser 30 facas igual ano passado. Eu vou focar bastante o dinheiro nos brindes. Então quem depositar aí com o código na frente, 10 friend vai receber bastante brinde vai ter bastante sorteio exclusivo para quem deposita, porém também vai ter sorteio para quem não deposita, para para quem assiste, vai ter sorteio também. então fica de olho aí, é isso então. e comente aí, cara, se tem algum que vocês acham que seria interessante sortear para os depositantes aqui do código, o que vocês acham que depositar saldo no CSGonet, a é, sortear pique, sortear faca. Uh... Sei lá, uma placa de vídeo Comenta aí o que vocês acham interessante para sortear para vocês aí Então é basicamente é isso Desculpa se tiver qualquer barulho aí, tá tendo construção aqui do lado É nós valeu, falou